a ser atacados! Deem o sinal! Já toda a gente na China sabe que estás aqui. Perfeito. Majestade, os hunos passaram a fronteira a norte. Impossível! Ninguém passa pela muralha. Shan Yu é o líder. Vamos montar a defesa no vosso palácio imediatamente. Não. Envia tropas para proteger o meu povo. Shifu. Sim, majestade. Vai a todas as províncias fazer o recrutamento. Chama a reserva e arranja novos recrutas rapidamente. Perdoai-me, majestade. Mas acho que as minhas tropas o conseguem deter. Não quero correr risco, general. Um simples grão de arroz pode mudar tudo. Um homem pode fazer a diferença entre a vitória e a derrota.